E na hora de votar, o que você vai levar em conta? Educação, saúde, emprego? São várias áreas que o eleitor cobra e precisa estar atento durante a campanha eleitoral. Uma pesquisa indicou que neste ano o eleitor está preocupado com a geração de emprego. Emprego, corrupção e saúde. O tripé que tem norteado os eleitores na escolha de seus candidatos, segundo mostra uma pesquisa realizada pela IPEC, sigla de Inteligência em Pesquisa e Consultoria Estratégica. O levantamento mostra que o desemprego é visto pelos brasileiros como o maior problema do país a ser resolvido nas eleições de 2022. O estudo foi realizado presencialmente em 128 municípios de todas as regiões do Brasil. Dos 2 mil entrevistados, cerca de 43% disseram que o desemprego é um dos três desafios mais graves. A segunda preocupação é quanto à corrupção, apontada por 36% das pessoas ouvidas, enquanto a terceira é a saúde, escolhida por 33% dos entrevistados. Conforme o cientista político Roger Miranda, a preocupação com a taxa de emprego no país sempre ficou entre os principais pontos analisados pelo eleitor, mas tem se intensificado ainda mais nas últimas eleições. Existem várias explicações para isso. Primeiro, porque o Brasil vive uma estagnação na faixa de desemprego desde 2015. Havia uma expectativa com relação à possibilidade da retomada da economia, em especial depois das reformas que foram realizadas pelo governo Temer, mas em seguida veio logo uma continuidade da crise econômica e veio o Covid-19, que atingiu de maneira bastante significativa toda a economia global e, por consequência, também a economia brasileira, e essa retomada e esse crescimento eles não vieram. Isso fez com que as pessoas, fez com que a opinião pública em geral, ligasse cada vez mais o governo federal e a economia, ou seja, partindo do princípio que o governo tem responsabilidades na economia, né? Isso tanto para o bem quanto para o mal. E como nós temos a percepção de que o desemprego, a inflação, são temas muito urgentes, presentes na realidade, no cotidiano das pessoas, isso acaba refletindo na avaliação que elas fazem, né, com relação à atuação dos políticos e do governo em geral. As pessoas têm cada vez mais consciência da relação direta do emprego com a questão do crescimento do país, uma vez que o PIB é baseado também no consumo, que depende do nível de renda e de emprego. Sem trabalho, as pessoas compram menos e, consequentemente, o país também cresce menos. O cenário era diferente há 4 anos, quando a saúde era colocada como a principal preocupação da população. A mudança foi ocasionada por causa da pandemia da Covid-19, que chegou em 2020. E com ela, trouxe um efeito catastrófico na economia, elevando a inflação. E mesmo no pós-pandemia, a saúde continua sendo lembrada e cobrada. Entre os moradores de Três Lagoas, outras áreas como segurança pública, reforma trabalhista e previdenciária também são citadas. Em saúde e em segurança pública, porque o que mais nós precisa é isso, né? Porque o mundo está cada vez mais perigoso. Você acha que a criminalidade está alta? Está muito alta. A gente precisa de alguém que acabe com isso. Que alguém que deixe o brasileiro andar em paz, que vai andar e vai saber que não vai ser assaltado, que não pode ser morto. Mais policiamento nas ruas. Sim, mais cuidado. As crianças hoje em dia não podem andar por aí à toa, porque pode ser morta, estrupada, sequestrada. É muito perigo. E você apontou também a saúde. Você acha que o acesso à saúde ainda é precário no país? Sim, até porque dessa pandemia que veio mostrou mais isso. O país não está totalmente preparado para outra doença dessa forma. Saúde, emprego não pode faltar, né? Então tem que ser isso aí. São os temas mais importantes. É o mais importante, né? A gente não escolhe mesmo, é difícil, a coisa não é fácil não. É nas reformas da Previdência trabalhista que muita gente não parou ainda para pensar, mas que está complicando, tá. E vai ficar feio. O senhor está preocupado com as reformas previdenciárias e trabalhistas. Exato, né?
O mesmo levantamento também cita que a maioria da população prefere empregos formais. 59% dos brasileiros disseram que preferem empregos de carteira assinada. A afirmação contradiz a realidade no país, que possui elevada taxa de informalidade. São 39 milhões de brasileiros nesta situação, que inclui os que trabalham por conta própria, sem CNPJ, e os trabalhadores familiares. Que é a precarização do trabalho, né? Que acaba resultando num número muito grande de terceirizados, de trabalhadores submetidos à informalidade, empregos com salários cada vez mais baixos, com alta rotatividade, e que expõe os trabalhadores a um extremo risco social do trabalho. Então isso mostra que os brasileiros não estão atentos apenas ao percentual de pessoas que estão desempregadas ou de empregos que foram gerados, mas também se preocupam hoje com a qualidade desses empregos.